Informações ao vivo chegando aqui no nosso SC no Ar. Um caminhoneiro de Iporã do Oeste foi feito refém no Paraná e ficou quase 24 horas amarrado. Ele estava desaparecido e foi encontrado ontem. Felipe Croche, ao vivo, traz as informações do caso. Oi, Felipe. Olá, Lucas. Bom dia para você, a todos que acompanham Santa Catarina no Ar. Esse caminhoneiro, Tobias Trevisan, é aqui da região oeste do estado, de Iporã do Oeste. Ele, com outro caminhoneiro, tinha aceitado fazer um frete através de um aplicativo de frete, onde as pessoas colocam ali os valores que estão dispostas a pagar para transportar o que tem ali à disposição. O caminhoneiro aceitou e foi até então o Paraná. Quando chegou lá, na cidade de Umuarama, ele e o colega foram surpreendidos por criminosos. Os dois foram mantidos reféns e foram obrigados a fazer transferências via Pix e outros tipos de transferências também entre contas correntes deles e também dos criminosos. Inclusive, precisaram ligar para o banco para autorizar a transferência de valores mais altos, que não eram comuns, que eles não estavam fazendo com constância. E aí precisaram fazer isso sobre a mira dos criminosos. Depois de passarem mais de 24 horas fazendo essas transferências, sobre a ameaça dos criminosos, a família deles já estavam desesperadas, estavam buscando por eles. Eles então foram amarrados e deixados às margens de uma estrada em Umuarama. E somente ontem pela manhã é que eles conseguiram se soltar e pedir por socorro. Estavam sem celular, sem comunicação, pediram ajuda para pessoas que passavam na estrada, acionaram a polícia, foram levados à delegacia para esclarecer tudo o que havia acontecido. A polícia verificou que o caminhão dele tinha inclusive rastreador. A última vez que eles conseguiram o contato do rastreador, o caminhão estava em Mundo Novo, lá no Mato Grosso do Sul. E o que eles suspeitam, viu, Lucas, é que esse caminhão tenha sido levado para o Paraguai. Agora, a investigação segue para tentar identificar quem eram esses criminosos que fizeram os dois de refém e também para identificar como que eles estavam utilizando esse aplicativo de fretes para evitar que outros caminhoneiros possam cair nesse mesmo tipo de golpe. Eu volto ao estúdio com você.